Você sabe que é ótima. Mas você já pensou nas pequenas coisas que fazem você se sentir assim? Esses pequenos detalhes são aqueles que fazem você sorrir. Ou rachar de tanto rir. A sua vida está cheia dessas pequenas coisas que, inexplicavelmente, fazem você seguir em frente. Elas surpreendem você. Elas enlouquecem você. Elas fazem você dançar, lembrar, sentir. Pequenas coisas fazem você se sentir única e especial. Algumas fazem você se sentir livre, forte, atraente e, por que não, a inveja de todos. Talvez haja um momento em que não é possível resistir à tentação, algo que você está determinada a não dividir. Uma cor fantástica ou um vestido que, você bem sabe, cai maravilhosamente bem. As pequenas coisas que você faz também mudam o mundo que você registra, que você compartilha, que faz dele só seu. Como há coisas que você simplesmente quer e não sabe o porquê, apresentamos o novo Motorola i776 Woman. Incrivelmente pequeno. Push to Talk. Câmera integrada. Bluetooth. Mototalk. Recurso que permite enviar informações, contatos, imagens e eventos de calendário. É uma dessas pequenas coisas que você tem que ter e que, além disso, vem na cor da estação. Motorola i776 Woman. Trabalho, câmera, glamour.